Zorlas, a Borussia por aqui, Zorlas. Free kick na Zorlas. Me chapigo, me fica na escala agora, segura a putiza na rocha, o Jeffrey Museke. Xalaf de Chibu. Xalaf. Me pinta em Zucco, a Jonas, segura. Pune! Pune, pune, a puta de Acupo. Olha, ele foi na ala, ela foi na fora, Jonas. Jonas de Cure. Simbora, Rubi. Jonas,